Bom dia. Com alegria queremos acolher todos vocês nesta manhã. O Evangelho nos convida a confiarmos na segurança e no poder de Deus, em meio a tempestades da vida. Oremos para que Deus seja sempre o nosso porto seguro, Senhor que acalma as nossas tribulações. Nós, da Igreja Evangélica de Confissão Luterana em Campinas, nos alegramos com a presença de cada um de vocês, em especial. Somos gratos ao pastor Geraldo Kraft, que prontamente aceitou o convite para nos dirigir à pregação de hoje. Eu saúdo a comunidade reunida, mesmo de forma virtual, e o faço neste quarto domingo após Pentecostes, com palavras de Gálatas capítulo 4, o versículo 6, para mostrar que vocês são seus filhos. Deus enviou o seu Espírito ao nosso coração. O Espírito que clama, Abba, Pai. O Espírito que clama, Papai querido. Iniciamos invocando a presença do Espírito Santo, cantando o hino de número 468 do Livro de Canto da Igreja. Vem, Espírito Santo, vem iluminar. Nos reunimos em nome e na presença de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Confessemos a Deus os nossos pecados. Querido Deus e amado Pai, humildemente nos colocamos diante da Tua presença para confessarmos o nosso pecado. Sabemos que pertencemos ao corpo da Tua Igreja, mas nem sempre nos comportamos como tu esperas. Sabemos que muitas vezes temos rejeitado o teu chamado e o teu ensino,
desprezando a ação do Teu Santo Espírito em nossa vida. Perdão, Senhor, pois reconhecemos que somos pecadores, causando a Tua ira em pensamentos, palavras, atitudes e omissões. Coloca sobre nós a Tua misericórdia e permita que nos sentemos na mesa dos Teus filhos e herdeiros do reino. Por Teu Filho, que morreu pelos nossos pecados, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Quando abrimos o nosso coração a Deus e confessamos com sinceridade os nossos pecados, Deus nos trata com justiça e misericórdia, nos concedendo o seu perdão. Assim ouvimos da palavra bíblica as palavras do perdão divino que diz: o que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas aqueles que os confessa e deixa alcançará misericórdia. Provérbios 28, 13. Que Deus nos perdoe por amor ao seu Filho. Amém. Depois de confessarmos os nossos pecados a Deus e as nossas dores, somos convidados a olhar para as dores do mundo. Peçamos a Deus que venha ao socorro dos que ainda não o conhecem. Peçamos que o seu poder se faça presente na criação que sofre e em todas as situações de violência. Desta forma, cantamos o hino 56 do livro de canto da ISLB, Pelas Dores deste Mundo. Pelas dores deste mundo, ó Senhor, imploramos piedade. Há um só tempo geme a criação. Gente oprimida, apressa-te com tua salvação. A tua paz, bendita irmanada com a justiça, abraça o mundo inteiro, tem compaixão. Oremos. Misericordioso Deus, a Tua presença nos traz paz e a segurança de que no barco da nossa vida, a Tua voz nos acalma e protege. Por isso somos gratos por este culto e pela possibilidade de nos alimentarmos da Tua palavra. Dá-nos fé e entendimento para que saibamos Te ouvir e cumprir o Teu ensino. Envia-nos o Teu Espírito Santo e nos ilumine, a fim de que os nossos olhos sejam iluminados pelas Tuas maravilhas. Abençoa-nos quando nos reunimos em culto e nos colocamos dispostos a Te servir. Por Cristo. Amém. Ao Deus que nos concede a Sua palavra e nos presenteia com as Suas bênçãos, cantemos louvor e glorifiquemos o Seu santo nome, com o hino 73 do livro de canto da ISLB, Ontem, Hoje e Para Sempre. Cristo nunca, glória ao Salvador.
E naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: passemos para outra banda. E eles, deixando a multidão, o levaram consigo, assim como estava, no barco. E haviam também com ele outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento, e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia. E ele estava na popa dormindo sobre uma almofada, e despertaram-no, dizendo-lhe: mestre, não se te dá que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou e houve grande bonança. E disse-lhes: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? E sentiram um grande temor e diziam uns aos outros: mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Palavras da salvação. Segunda Coríntios, capítulo 6, versículos de 1 a 13. Portanto, nós, como companheiros de trabalho do serviço de Deus, pedimos o seguinte: não deixe que fique sem proveito a graça de Deus, a qual vocês receberam. Escutem o que Deus diz. Quando chegou o tempo de mostrar a minha bondade, eu atendi o seu pedido e o socorri quando chegou o dia da salvação. Escutem, esse é o tempo em que Deus mostra a sua bondade. Hoje é o dia de ser salvo. Não queremos que alguém ache defeito no nosso trabalho e por isso fazemos o possível para não atrapalhar ninguém. Pelo contrário, em tudo mostramos que somos servos de Deus, suportando com muita paciência as aflições, os sofrimentos e as dificuldades. Temos sido chicoteados, presos e agredidos nas agitações populares. Temos trabalhado demais, temos ficado sem dormir e sem comer. Por meio da nossa pureza, conhecimento, paciência e delicadeza, mostramos que somos servos de Deus. Por meio do Espírito Santo, temos mostrado isso pelo nosso amor verdadeiro, pela mensagem da verdade e pelo poder de Deus. Por vivermos em obediência à vontade de Deus, temos as armas que usamos tanto para atacar como para nos defender. Somos elogiados e caluniados. Alguns nos insultam, outros falam bem de nós. Somos tratados como mentirosos, mas falamos a verdade. Somos tratados como desconhecidos, embora sejamos bem conhecidos de todos. Somos tratados como se estivéssemos mortos, mas vocês estão vendo, continuamos vivos. Temos sido castigados, mas não fomos mortos. Às vezes ficamos tristes, outras vezes ficamos alegres. Parecemos pobres, mas enriquecemos muitas pessoas. Parece que não temos nada, mas na verdade possuímos tudo. Queridos amigos do Corinto, temos falado francamente e temos aberto completamente o nosso coração para vocês. Não temos fechado o nosso coração, vocês é que têm fechado o coração de vocês para nós. Eu falo com vocês
como se vocês fossem meus filhos. Tenham por nós o mesmo sentimento que temos para com vocês e abram completamente o coração de vocês para nós. Palavras da Salvação. Irmãos e irmãs em Cristo, quando nós nos referimos à vida comunitária, falamos sobre aquilo que a identifica e caracteriza. Por um lado, mencionamos as coisas boas e positivas, a comunhão existente, o testemunho da fé, o abnegado serviço de diaconia. Ressaltamos o amor, a alegria, a dedicação e a gratidão a Deus. Porém, por outro lado, não raras vezes corremos o risco de apenas apontar as dificuldades e os problemas. Falamos sobre as coisas negativas e os conflitos que costumam acontecer. Às vezes até comparamos a nossa comunidade com outras igrejas e reclamamos que o nosso templo não fica tão cheio como lá, que o Espírito Santo sopra menos aqui do que lá, que as pregações aqui são mais frias do que lá. Corremos o risco de procurar culpados e apontar responsabilidades. É o presbitério que não se mexe, é o pastor que não tem carisma. A culpa sempre é dos outros. Numa situação assim, as relações se deterioram, pessoas se afastam e a comunidade sofre. Algo semelhante aconteceu na comunidade de Corinto, para a qual o apóstolo Paulo escreveu cartas, das quais lemos hoje o trecho de 2 Coríntios 6. A comunidade de Corinto fora fundada pelo apóstolo Paulo durante sua segunda viagem missionária. E conforme Atos dos Apóstolos, capítulo 18, Paulo permaneceu em Corinto durante 18 meses, organizando a vida comunitária. Ele passou mais uma vez na comunidade durante sua terceira viagem missionária, e os demais contatos foram mantidos através de cartas. Corinto era uma cidade portuária estratégica do Império Romano e atraía pessoas de todos os cantos. Havia gente de diferentes raças, nações, línguas, costumes e religiões. E toda essa mistura e diversidade também estava presente na comunidade. E não saber administrar isso possibilitou o surgimento de conflitos. Nas cartas, Paulo elogiou muito a comunidade de Corinto, pois identificou nela muitas capacidades, a presença de muitos dons, forte liderança, disposição para servir e marcante atuação do Espírito Santo. A comunidade tinha todas as condições necessárias para ser modelo de vida comunitária no discipulado de Jesus. Mesmo assim, havia conflitos na mesma. Grupos rivais haviam surgido por influência de pregadores que trouxeram uma mensagem diferente da de Paulo. Isso confundiu a comunidade. Boa parte dos atritos foi causada pela discussão em torno da vida cristã em confrontação com o mundo exterior. Discussões sobre o casamento, sobre a comunhão na Santa Ceia, sobre a cruz e a ressurreição de Jesus Cristo, entre outras. E uma das discussões mais acirradas foi sobre os dons do Espírito Santo e a consequente santidade das pessoas. Umas se declaravam mais carismáticas do que as outras.
defendiam que o cristão deve viver afastado do mundo, para não ser afetado pelos pecados, pelos sofrimentos, problemas e doenças que tanto atingem a vida cotidiana das pessoas. Verdadeira vida cristã colocaria a pessoa num patamar superior, num quase céu, onde nenhum problema a afetaria. É uma situação muito parecida com os dias atuais, quando algumas pregações afirmam que o verdadeiro crente não fica doente, que ele progride financeiramente, que ele não tem crise familiar ou matrimonial, e que Jesus atende todos os seus pedidos. A não constatação disso seria falta de fé, seria falta de espiritualidade. Sofrimento, doença, pobreza seriam consequência do pecado da pessoa. Tudo isso, querida comunidade, gerou um forte conflito na comunidade, pois as pessoas mais fracas, tanto na fé como nas condições físicas e financeiras, se sentiram excluídas. A realidade diária das pessoas era marcada por dificuldades, crises, tensões, fome, doença, sofrimento, falta de recursos, além de uma forte perseguição contra os cristãos. Com essas dificuldades, também se manifestavam na comunidade, alguns começaram a procurar culpados e começaram a atacar o apóstolo Paulo, que ele não fora um discípulo de Jesus. Além disso, foram um ferrenho perseguidor da igreja antes da sua conversão. Por isso, olhavam com desconfiança para ele, achando que ele não atendia às expectativas de parte da comunidade. Apesar de ser muito bom na escrita, ele era péssimo orador, tímido e gago. Acusavam-no de não ter carisma suficiente. Além disso, ele vivia mais tempo preso do que livre, enfrentando muitos sofrimentos e duras aflições. Muitos não entendiam. Se Paulo fosse um homem de Deus, como ele poderia ser atingido por tanto infortúnio? Eu penso na possível comparação que hoje algumas pessoas fazem dos nossos ministros, das nossas ministras, com o sucesso de pregadores televisivos que são aplaudidos pelo seu discurso, mesmo que isso não reflita o Evangelho de Jesus. Paulo precisou se defender e defender o seu ministério do ataque de grupos que negavam a mensagem da cruz, preferindo a assim chamada teologia da glória. Hoje se fala em teologia da prosperidade, um quase céu distanciado das mazelas do mundo, uma ilha de felicidade distante das fraquezas dos pecadores. O verdadeiro cristão não seria afetado por doenças, sofrimentos, pobreza, fome, pandemia. Como resposta a tudo isso, Paulo apontou para a graça de Deus. Não recebam a graça de Deus em vão, afirmou ele em 2 Coríntios capítulo 6, versículo 1. Graça é tudo o que nós recebemos de Deus sem o nosso merecimento, unicamente através do seu amor. Paulo convidou as pessoas a não se apoiarem sobre a própria fé, sobre os seus dons, sobre o seu serviço, como se fosse mérito diante de Deus, como se isso as tornasse superiores às demais. O poder de Deus também se manifesta na fraqueza. Mesmo em meio às perseguições e aos sofrimentos, vive-se sob a graça de Deus. Esta é uma mensagem necessária também hoje, quando fazem tantos questionamentos sobre o sofrimento dos cristãos
em meio à pandemia do coronavírus. Paulo se enxergou como agraciado por Deus em toda e qualquer situação, em tempos bons e difíceis, nos altos e baixos da vida. Deus está presente. Como é importante confiar nisso. Quando se passa por crises, sofrimentos, doenças, luto, perdas e perseguições. Sempre é tempo da graça de Deus. Ela está presente também quando enfrentamos adversidades na vida comunitária e na vida pessoal, nas crises familiares e conjugais, na ameaça à sobrevivência. Também é tempo da graça de Deus no meio da pandemia. Ser cristão não é se afastar do mundo, não é viver numa ilha de felicidade, mas é agir e testemunhar o amor de Deus em palavras e ações. E isso pode trazer sofrimentos, tensões e até perseguições. As primeiras comunidades cristãs enfrentaram tudo isso, tanto no sucesso como no fracasso, na alegria como na dor. Existe um propósito de Deus para tudo isso. E precisamos entender isso e encarar tudo com perseverança e paciência. Em Romanos 8:18, Paulo escreve: os sofrimentos do nosso tempo não podem ser comparados com a glória que há de vir. A vida cristã não acontece de forma automática. Não somos robôs onde tudo funciona perfeitamente. Não somos imunes aos sofrimentos do mundo, aos medos, às perseguições, à própria morte. Também somos atingidos por doenças e epidemias. Tudo isso não é falta de fé. Nós também erramos e falhamos como as demais pessoas. Sofremos decepções e decepcionamos. Cristãos também enfrentam crises e adversidades, também e justamente por seguirem os passos de Jesus. Sofrimento e enfermidade não são ausência de espiritualidade e não nos afastam da graça e do amor de Deus. Conforme o apóstolo Paulo, é justamente a graça de Deus que nos sustenta e carrega em qualquer situação. Ao focarmos os versículos 9 e 10 do texto bíblico, lemos nas entrelinhas aquilo que Paulo quis transmitir aos coríntios, que vale também para nós. A palavra-chave é em Deus. Nós somos desconhecidos, mas conhecidos em Deus. Estamos como mortos, mas vivos em Deus. Estamos tristes, mas alegres em Deus. Somos pobres, mas enriquecemos os outros em Deus. Nada temos, mas tudo possuímos em Deus. Esta foi a forma de Paulo apontar para a graça de Deus, que nos carrega em toda e qualquer situação. E em tudo o que acontece na nossa vida pessoal e comunitária, nós somos carregados pelo amor e pela graça de Deus, tanto na alegria como na dor. Deus está conosco. Nem mesmo em meio à pandemia, nós precisamos nos sentir abandonados. Deus sempre nos ampara e nos guia com a sua graça. E é para essa realidade que aponta o Salmo 118, versículos 5 e 6. Na minha angústia clamei ao Senhor, e ele me respondeu e me livrou da angústia. O Senhor está comigo e eu não tenho medo. A graça do Senhor Jesus esteja com vocês. Amém.
confessemos a fé no verdadeiro, único Senhor e Salvador, com as palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Nós te pedimos que nossos corações encontrem sempre em ti o nosso porto seguro. Que mesmo em tempestades confiemos em tua proteção. Mesmo contra os ventos sigamos em tua direção. Viver o teu reino, mostrar a todos que és a esperança deste mundo. Fortalece teu povo, Senhor. Amém. Oh, Pai, nós te pedimos que nossos corações encontrem sempre em ti o nosso porto seguro. Sigamos em tua direção. Ó Pai, queremos servir-te, pregar e viver o teu reino, mostrar a todos que és a esperança deste mundo. Fortalece teu povo, Senhor. As ofertas desta semana serão destinadas para os trabalhos do Grupo de Diaconia da Comunidade de Campinas. Graças ao aumento das doações nos últimos meses, conseguimos em maio doar 44 cestas básicas e em junho 50 cestas básicas. Gratidão por isso. Já para os meses seguintes, com o saldo que dispomos, esse número será reduzido. As cestas são doadas de forma rotativa. Hoje temos 143 famílias cadastradas e o cadastro está fechado no momento, ou seja, não estamos mais aceitando a inclusão de novas famílias. O custo atual de cada cesta está hoje em R$ 78,99. Sua doação continua sendo muito importante para termos condições de atender as famílias já cadastradas. A fé nos ensina que a Igreja é o corpo de Cristo. Dessa maneira, é possível ver a presença de Cristo e a sua palavra na atuação diaconal. Do livro Diaconia, Fé em Ação. As doações continuam sendo somente em dinheiro e devem ser feitas na conta da comunidade. É muito importante que você envie o comprovante da sua doação para o meu WhatsApp ou da Roseli. Esses dados encontram-se aí na sua tela. Obrigado e que Deus abençoe você, sua família, sua doação e também quem for beneficiada por ela. Aqui estão os dados financeiros de nossa comunidade. Apenas lembrando que no mês passado, em maio, alcançamos um total de 93% de entradas contra 7% faltante do total de nossas obrigações. Já nesse mês de junho, caminhando para o final, estamos com 66% de entrada contra 34% faltante no total. Gostaria de aproveitar a oportunidade e comentar que nesse mês teremos um gasto extra devido a algumas adequações em nosso templo,
para quando do retorno dos cultos presenciais, como por exemplo, limpeza total do forro, como também a recolocação de algumas placas que apresentavam risco de queda. Estamos embutindo toda a fiação elétrica que hoje usamos para a transmissão do nosso culto, visto que em um futuro próximo teremos o culto presencial junto com a transmissão ao vivo também. E limpeza e pintura da concha localizada no altar. Sendo assim, agradecemos nossa comunidade pelas contribuições e doações para que possamos manter nossas obrigações mensais e pedimos uma colaboração extra para esse mês ainda, para nos ajudar com os gastos oriundos das adequações mencionadas acima e assim não precisarmos utilizar o dinheiro que está aplicado. Você tem aí na sua tela os dados bancários da nossa igreja, número da conta e agência do Banco Itaú, como também o CNPJ para que possa e caso queira fazer contribuição via Pix. Conforme 2 Coríntios capítulo 9, versículo 7, que nos anima a ofertar e contribuir para as obras de Deus, que cada um dê a sua oferta, conforme resolveu o seu coração, não com tristeza, nem por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. Oremos. Amado Deus, ao chegarmos ao final desse culto, sentimos que o nosso coração se enche de alegria por tudo o que recebemos. A Tua palavra nos desafia, nos corrige em nosso jeito de viver e, principalmente, nos concede a segurança de que estamos sendo apacentados por Tua santa presença. Dá que possamos viver por Teu ensino, sempre Te servindo nesse mundo, sendo luzeiros do Teu reino. A Ti também levamos as nossas orações quando lembramos da Tua igreja, rogando para que sopre sobre ela o Teu Espírito Santo, capacitando tuas lideranças e motivando toda a sua comunidade ao exercício da diaconia diante dos que necessitam. Cuida, Senhor, dos nossos lares e das nossas famílias. Acolhe em teus braços os que sofrem e auxilia todas as pessoas que se encontram enfermas ou em tratamento. Conceda-lhes a força necessária e ânimo frente às situações dolorosas da vida. Abra as portas para os que encontram desempregados e passam pelas mais diversas crises. Dá esperança para as pessoas que já desistiram e se aproximas daquelas que são enfraquecidas na fé. Permita também que as alegrias das pessoas que celebram passagens especiais cheguem até ti em cantos de louvores e agradecimentos. Escuta, Senhor, a nossa oração e nos atenda segundo a tua bondade e sabedoria. E tudo mais que temos guardado no coração e na mente a ti entregamos quando juntos oramos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebam agora uma palavra de bênção. O Deus triuno, que está acima de nós, nos abençoe. Ele que está abaixo de nós, nos carregue. Ele que está ao nosso lado, nos fortaleça. Ele que vai à nossa frente, que Ele nos guie. Assim nos abençoe o Deus triuno, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.